E pessoal, bem-vindo ao canal Sérgio Mecânico, hein? Pessoal que não se inscreveu, se inscreva lá, deixa um joinha pra nós lá, compartilhe com o povo lá. Tá recebendo nossas dicas aí, o que acontece dia a dia na oficina aí. Vamos falar dessa Ranger aqui, do ano 2018, né? 2.2 aqui. Essa Ranger foi o seguinte. O cara tava andando, como ele pega muito estrada de chão, né? Dá pra ver pelo barro que tá tudo aí. Começou a fazer um barulho aqui na correia. Aqui eu já substituí ela, já coloquei ela novinha. Aqui, deixa eu consigo localizar bem lá embaixo. Aqui nessa polia aqui, ó. E de baixo aqui, ó. Saltou uma pedra e ficou aqui, ó, cavalado nesses dentinhos tudo ali, ó. Olha que é cheio de dentinho ali, ó. E essa pedra ali, ó, ficou... Mas é difícil ela ficar alojada ali, né? A gente ela solta fora e foi uma tão fininha que ela ficou presa na polia, tudo ali, ó. Onde veio a cortar a correia. E olha o tamanho da correia aqui. Olha o que aconteceu aqui na correia. Ó. Uma pedrinha que ficou bem ali na polia, bem onde corre os dentes aqui, ó. Deve ter ficado aqui assim, ó, imprensada a pedrinha, né? A pressão aqui no que veio cortar a correia. Eu retirei a pedrinha que tava imprensada ali, tinha que usar ali, tem um martelinho com pulsão pra poder tirar a pedra ali. Não, e olha o tamanho da correia. Olha aqui, ó. Olha só, com meu pé ali. Olha o tamanho da correia, que deve ter mais de 1,5 m com essa correia aqui, ó. Tranquilo. E acabou de chegar essa aqui, que é que encomendar para um dia pro outro para chegar aí. É ver por onde que ela passa. Por aqui, pelo rolamento guia aqui. Pega pela direção, ar condicionado, bomba d'água. Pega lá no virabrequim. Ela pega lá embaixo o rolamento guia lá. Passa pelo tensionador aqui. O tensionador ele tem um ressaltozinho bem aqui no meio dos dois tensor, que tem vamos dizer, um cortezinho aqui para você poder tensionar essa correia aí. Mas antes de tirar, né? O cara, já fiz meu mata-burro, tava ali, ó. O cara não se perder na hora, né? Melhor fazer um desenho tudo aí para não estar procurando, perdendo tempo. Às vezes tá procurando aí o esquema dela aí. Ficou mais fácil assim, ó. Isso aí foi mais uma... Às vezes é uma dica, mais um problema que a gente pegou por causa de uma pedrinha na correia da Ranger. Pessoal, se inscreva lá. Dá um joinha lá, mande lá suas dúvidas. Hoje possível estão respondendo aí. Um abraço e fica com Deus aí.